Caí numa armadilha. Ei, galerinha, eu bolei uma armadilha pra pegar aqueles meninos. Mas não vou contar, hein? Lá vem eles! Boi, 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 cuada babeta, disse a ninja e peguei tudo em caeta. Ah, Davizinho e Samuquinha, é tão bom a gente passear aqui na floresta, não acha, meninos? É mesmo, Janinha, você tem razão. Você concorda, Samuquinha? Concordo! Nossa, gente! Tem uma seta ali! A gente tem que ir lá! É, humanos! Nossa, meninos! Era tudo uma armadilha daquele monstro! Peguei vocês! Vocês caíram direitinho na minha armadilha. Agora vocês já eram. Ah, não! Esse monstro nos pegou! Mas não se preocupe, porque eu tive uma grande ideia. Qual é, por acaso? Qual é o seu plano? Eu tô descendo aí pra pegar vocês. Lá vou eu. É agora! Canta, Samuquinha! Boi, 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 cuada babeta, disse a ninja e peguei tudo. Ai, que sono! Olha! Deu certo! Valeu, Samuquinha! Tá bom, Davizinho. Vê se não fica falando tão alto. Assim você vai acordar um monstro. Mas como a gente vai subir? Me sigam. Conseguimos. Agora vamos aproveitar e tirar a máscara dele e descobrir quem está por trás de tudo isso. É a Cuca! Essa não, é a Cuca! Meninos, vamos aproveitar e fugir daqui, já que ela está dormindo. Nana, neném, que a cuca vem pegar. Papai foi na roça e a mamãe foi trabalhar. Boi, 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 boi da cara preta. E vocês aí, hein, galerinha? Gostaram desse episódio? Se vocês gostaram, então dê um like e se inscrevam no canal. Sai de cima do telhado e deixa este menino dormir sossegado. Bicho papão, sai de cima do telhado e deixa este menino dormir sossegado.